E aí galerinha, quem fala aqui é o Cotoreu Rito, querendo ver um vídeo pra vocês. Resolvi trazer esse Catboy aí. É um jogo que tá sendo desenvolvido ainda, tá? O jogo não foi lançado, tô testando uma demo. Então, vou estar conhecendo o jogo junto com vocês aí. É um jogo indie, tá, né? Então, ele tem essa pegada de 2D com 3D também. Então vamos nos aventurar aí e conhecer esse jogo. Ele tem umas fases que tá de demonstração pra gente. Opa, pegamos um gato dali da sorte. Ele, que ele faz? Ele olha pra cima, olha pra baixo, ele pula. Ele tem essa corridinha dele engraçada. Ele tem esse revólver dele, por enquanto, a barrinha de sangue e nossas pontuações ali, né? É, como jogos indies, galerinha, como que esse jogo ainda está em desenvolvimento? Ele pode haver bugs, pode haver travados aí, então se vocês verem travados alguns bugs aí, pode ser por duas coisas, ou pela atualização do Windows aí, né, que sempre gosta de cagar tudo, né, e como meu PC não é um dos melhores, então... não aguenta muito, então pode ter lagadas tanto do jogo e tanto... da atualização ainda da Microsoft aí. Beleza. Pega as munição. É aquele esquema, né, galerinha? Nossa, voltei lá atrás e perdi todos os pontos. Tá certo. É... como tá dizendo, é aquela pegada, né? Da gente ir jogando, vai ter umas fases... vai ter boss também, vai ter chefes, né? E meio que vai ser nesse ritmo, eu creio. Creio que é isso. Claro que não é um jogo que possa vir agradar muitos aí por questão do gráfico, né? Mas eu acho interessante jogos assim e. Vale a pena dar uma chance aos desenvolvedores aí. A gente tá conhecendo esses jogos aí. Morre. Não vou ali de novo não, que eu vou me morrer, eu vou morrer. Eu não peguei o jeito ainda. Eu vou deixar na descrição para quem quiser baixar essa demo e fazer um teste também, tá? Esse jogo não é pesado, ele é até bem leve. Ele roda aí até no notebook. É, mediante que esse notebook tem placa de vídeo, né? Então, não tem munição. Eita! Sai fora! ele lembra muito... ele tem uma pegada de... Metal Slugging com um pouco de Souls-like, Rock-like, perdão.
Ok, pontos. Tinha que pegar as moedas ali. Eu só fiz 87%. Tá bom. Inimigos. E kart parts. Tá. Esses kart parts aí. Vamos testar outra modalidade. Esse kart parts aí é pra vida, né? Morreu? Morreu. Tá. Sobe. Bom, até então... Os comandos tá sendo respondendo super bem. A música também tá muito boa. Esse efeito sonoro também tá legal. É, eu acho que não era pra matar ele não, hein? Não caça mexer com ganância não. Tá, pegamos vida. Cai. Então, deixa eu ver se eu entendi. Ah, ele pula, mas não pula. Ele dá um segundo pulo, não. É, realmente ele não dá um segundo pulo. Meu amigo. Como é que não faz aqui, hein? Será que tem. Ah, ele tem um dash! É, não dá pra fazer o dash quando ele tá. Cadê o dash? Será que ele tem limite pra usar o dash? Ah, eu acho que ele tem limite, hein, pra usar. Que isso, meu amigo? Deixa eu ver se pelo teclado eu consigo. É, aqui ficou meio bugadinho, hein? Como é que eu vou pular isso aqui? Sem um dash. Tá, o dash não dá no alto. É, realmente não dá no alto. Será que tem algum segredo? Eu não faço ideia. Tá, a gente pode voltar, mas... Então, meus amigos, como é que eu vou pular aqui? Não faço ideia. Ou eles vão colocar algum outro pulo aqui, né? Tá, vamos tentar no outro, porque ficar morrendo aqui não vai ser engraçado, né? Ou eles esqueceram também de colocar alguma coisa ali para ele poder pular, né? Porque não tem como pular aquilo ali se não tiver um segundo pulo e sem usar o dash, né? Mas, como eu disse, né, o jogo está em desenvolvimento, então isso aqui é só uma demonstração. Então, espero dry os desenvolvedores aí. Vou morrer, né? Morri.
Nossa, voltou lá de novo. Bom, hein? Meio rapidinho, hein? Ah, aqui tá infinito tiro. Tá. Beleza. Vira. Tá, finalizamos essa aqui. Vamos para a próxima. Aí. É, ficar sem munição aqui não é muito gostoso, né? Ah, eu acho que eu saquei o esquema, hein? Morre? Eu acho que a gente tinha que fazer esse aqui, ó, esse chute, pra poder passar na outra, hein? Vida. Pegar uma arma. Ah, tá lindo, legal. Bom. Prender. Morre. E eu vou deixar na descrição, galerinha. Eu vou ver se tem alguma descrição dos desenvolvedores sobre esse jogo. E vou deixar na descrição. Porque essa demo não tem muita informação sobre ele. Só o básico, né? Mas eu vou deixar na descrição, tá? Porque ele parece bem interessante. O que que me acertou aqui? Aí eu, hein? Outra! Ah, é o organista. Agora que eu vi que é o... É o trem passando do lado. Ah, mas aí tá meio rápido, né, meu amigo? Uia! Aí! Sai daqui, sai daqui, que aqui tá muito perigoso. Valeu!
Nossa. Ai, eu vou morrer muito. É meio sacana aqui dali, né? Eu preferia passar por baixo, né? Mas aí, meu amigo, é muito rápido esse negócio. É muito sacana, cara. Olha que sacanagem. Valeu. É muito sacana, cara. Olha aí. Que sacanagem. Não deixou nada pra mim, hein? Valeu, vidinha. Ah, pra fazer isso aqui tem que colocar pra baixo. Beleza. Morreu? Morreu. Tá certo. Valeu. Muito bem. Muito bem. Ok, vamos testar o último módulo. Agora na neve. Eita. Você escorrega? Ah, você escorrega. Foi? Ah, claro. Isso aqui tem muita referência. Dá pra pegar essas bolinhas aqui? Não, não. Ah, obrigado. Tá certo. Oi! Filho da mãe! Vou me arriscar, hein?
Toma. A explosão tá bonita, hein? E foi. Ao menos uns 100%, né? Oh, boss. Toma, um traseiro. Isso aqui também tem muita referência do Ninja Gaiden. Valeu, esquivou errado. Foi. E foi. Então é isso aí, galerinha. Esse foi esse joguito aí, né? Super Cat Boy aí. Super Gato Boy. É um joguinho. É uma demo bem curtinha mesmo, só pra gente testar. Mas é um jogo bem promissor. Então vale a pena aí dar uma chance pro jogo. E quando o jogo estiver pronto, a gente traz pro canal. Então é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado ou não. Não deixe de comentar, dá um tapão no like. E se você não é inscrito, se inscreve aí no canal. Então é isso aí. Fica todo o Rito Kiri saindo aqui. Falou, até mais e sayonara. Thank you.